Relógio despertador Hora. Fala a hora e a temperatura. Alarme bem alto. 2 da tarde, 8 minutos. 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 26 graus Celsius. Função soneca. Se você apertar sobre o relógio, ele vai falar a hora e a temperatura. 2 da tarde, 8 minutos. 27 graus Celsius. 2 da tarde, 9 minutos. 27 graus Celsius. 2 da tarde, 9 minutos. 27 graus Celsius.